Sejam todos muito bem-vindos ao Expresso Tricolor. Eu me chamo Morão. Mais um vídeo aqui para vocês. Mais um fim de primeiro turno desse talvez o, o mais dramático desde que Fortaleza voltou para a primeira divisão e claro vai ter sofrimento ainda. Muito no segundo turno, mas vamos sair dessa. Vamos sair dessa zona de rebaixamento. Então, se você quer saber todas as informações entre Fortaleza e Santos, cara, se inscreve aqui no Expresso Tricolor, ativa o sininho das notificações, deixa o teu like. Se você quer saber todas as informações, vamos parar de enrolação e vamos pro vídeo. Então é isso. Fortaleza e Santos, como a gente falou, jogo mais complicado impossível, né? É, o Fortaleza mais pelo contexto se complica cada vez mais na competição, é, apesar de ter os resultados terem ajudado bastante o Fortaleza, mas ainda é, o Fortaleza não consegue se ajudar em grande parte e para isso a gente tem que explicar passar por mais sofrimento. Para entender o contexto desse time, e vamos lá. Primeiro, como é que o Fortaleza deve enfrentar, enfrentar o Santos? O Santos acabou de, de mudar de técnico, né? Não dá pra a gente é, conversar muito sobre mudanças. O time deve mudar pouco sua organização com o Lisca, né? Pelo menos por enquanto. Mas é, é um time que vem consolidado, pelo menos alguns jogadores. Então, deve vir escalado com João Paulo, Madison. Alex Nascimento, porque o, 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 tem o, o zagueiro titular da posição, acabou sentindo uma contusão no jogo passado, saiu sentindo algumas dores, então Alex Nascimento deve jogar. Eduardo Bauerman, Felipe Jonathan na lateral esquerda. E aí, como é que deve ser o, o resto do time? Fernandes e Camacho devem ser a dupla de volantes. Anocello acabou levando o terceiro cartão amarelo, está suspenso o próximo jogo. E aí, Léo Batistão. Marcos Leonardo, Ângelo e Bruno Oliveira, como vocês podem ver, a campo. Como Fortaleza pode ir a campo para tentar bater de frente com o Santos? Fortaleza vai ter que ter uma característica mais propositiva nessa partida. O Santos é uma equipe que usa bastante das pontas, né? Usa bastante das velocidades do Ângelo e, claro, tá vivendo uma grande fase do Marcos Leonardo. Então, o Fortaleza precisa pelo menos ter uma defesa hoje mais sólida. Não tem como poupar Benevenuto de novo. Tem que jogar. E aí é o time. A dúvida é o gol. Fernando Miguel volta? Se voltar, ele é o goleiro titular. Se não, Boeck deve ir a campo? Não sei. É, aí é, é, eu quero ouvir a opinião de vocês nos comentários. Quem vocês escolheriam de goleiro? Porque o Max deve estar de saída para a Ucrânia. Sobraria então somente o Kennedy para essa, essa, essa alteração? Você confiaria no Kennedy numa partida de tamanha importância? Não que eu esteja duvidando, mas é porque é um jogador que ainda não tem partidas pelo principal do Fortaleza. Jogou no Sergipe algumas partidas, voltou, foi reintegrado no elenco. Acho que é assim, é colocar o garoto numa fogueira de bico, né? É um jogo extremamente complicado para ele. Mas se com a fase do Boeck tudo vira possível no Gol do Fortaleza nessa fase horrorosa do Boeck. A defesa. No meu ponto de vista, eu iria de Britters, Benevenuto e Cebajos, apesar de que eu acho que o Tite deva jogar. À frente da zaga, Lucas, Sacha e Ronald. Gostei do, dos primeiros 45 minutos do Lucas Sacha, né? 45 não, o tempo que ele entrou em campo, 30 minutos. Acho que ele mostrou alguma inteligência, alguma qualidade no passe. Acho que ainda falta mais ritmo de jogo, acho que ele pode jogar principalmente nesse contexto de que a gente tem provavelmente Hércules voltando de contusão, que ainda não é bom colocar o garoto, é melhor dar uma segurada, Zé wellison machucado, Felipe que não vem se... não vem numa sequência de bons jogos há muito tempo, na verdade, vem de uma partida muito ruim contra o Bragantino quando entrou, então a gente vai ter que, que ir com o Lucas Sacha, apesar de ter chegado agora, vai ter que ir a campo. E aí, Capixaba e Lucas, Lucas Crispim, né? O, o primeiro ponto a falar do Lucas Crispim é que apesar de eu achar que ele está indo menos mal nas partidas... Ele vem numa recuperação interessante... Ele não consegue dar a profundidade que a equipe precisa... Fortaleza sofre bastante a falta do Pikachu... Porque não tem mais aquele apoio... Aquele terceiro homem do ataque como o Pikachu é... O Crispim não tem essa característica... Ele é um cara que às vezes fica até muito espetado na ponta direita... Sem conseguir até fechar para o meio que era o grande diferencial dele... Mas ele tem uma boa qualidade de passe... É um cara muito tático que ele consegue marcar bem... É, tá evoluindo na temporada com o ritmo de jogo. Acho que ele pode sim continuar nessa posição e aí a gente adaptar para ver se a gente consegue melhorar nesta, nesse, nesse problema da ponta direita que a gente vem sofrendo. Acho que com o tempo o Voivoda tem que mudar o esquema. O 352 fica muito complicado sem o Pikachu, sem as peças que, que faziam ele funcionar. Então é, é extremamente importante a gente avaliar se vale a pena realmente a gente jogar com esse ala. Se a gente for no 3-5-2, que deve ser o que vai acontecer, acho que o Crispim deve jogar mas sempre aquela preocupação. Aí do meio pra frente, eu iria com o Lucas Lima. Primeiro, duas lei do ex, né? Lucas Crispim e Lucas Lima, mas claro, pela qualidade de passe. Acho que o Fortaleza sentiu muito essa dificuldade no, no, no jogo passado. Que apesar do Vargas ter ido muito bem, acabou, acabou saindo sentindo, acho que o Lucas Lima descansado... Pode sim render um pouco mais, levar essa bola de qualidade. Aí eu alteraria uma coisa no ataque. Eu iria de Moisés e Galhardo. Acho que o Galhardo fez uma boa estreia pelo Fortaleza, teve bons minutos em campo, foi participativo, tentou fazer algumas jogadas, mas ele está muito longe da área. Acho que ele pode ser mais perigoso jogando como esse homem de referência do Fortaleza. Acho que ficou bem claro pelo futebol que ele desempenhou. Colocaria ele mais avançado, mais perto da área do Santos para tentar surpreender e aí gerar alternativas para quem sabe Lucas Lima aparecer pela ponta direita trocar de posição com o Lucas Crispim e aí ver se a gente consegue repetir pelo menos no papel o que o Pikachu fazia porque ele realmente faz bastante falta e assim o jogo é extremamente importante por todos os conceitos o Fortaleza precisa da vitória então eu acho que o Fortaleza tem que se, tem que se arrumar mesmo para ser mais propositivo na partida contra o Santos. É importante que a gente entenda que o jogo, por mais que seja amanhã, a gente já vai ver alguns resultados, alguns placares já vão sair ao longo do tempo. A gente não precisa mais, a gente não tem que olhar para o que vai ser os outros jogos. A gente tem que focar sempre no próximo jogo. Tem que ganhar do Santos. Depois, quando for contra o Cuiabá, tem que pensar já em ganhar do Cuiabá. Quando for contra o Internacional, tem que pensar em ganhar do Internacional. Então, assim, não importa muito. Agora é ganhar, ganhar, ganhar e ganhar. Porque senão a gente vai só se complicar cada vez mais. A nossa situação é, assim, já não é das piores, é, já foi pior nesse mesmo campeonato, mas ainda assim precisa melhorar muito para ser ruim. Porque vamos lá, o Fortaleza hoje é o décimo nono colocado. Vai pegar o nono, tem 14 pontos. Se ganhar, pode chegar a 17. Mas as outras equipes também jogam, e aí é extremamente importante também a gente analisar como vai ser essa, esse, essa rodada do Campeonato Brasileiro, também, né? Porque é, importa muito para gente quem vai enfrentar quem, como é que vai ser, e aí dependendo da combinação, o Fortaleza pode jogar contra o Cuiabá, disputando talvez uma saída da zona. Então a vitória é extremamente importante, extremamente necessária E esperamos que o Fortaleza corresponda e ganhe dentro de seus domínios contra a equipe Santista Então é isso, espero que você tenha gostado do nosso conteúdo Concordou com a nossa escalação? Faria alguma mudança? Colocaria o Tite? Quem seria o teu goleiro? Fala aqui nos comentários Explica pra gente tua opinião Também não se esquece de se inscrever no Express Tricolor Sua inscrição é muito importante pra gente Ativa o sininho das notificações para você ficar por dentro de tudo que a gente posta, conteúdo diário, mais de um vídeo por dia, para que você fique ciente de todas as notícias e todas as novidades que acontecem com o nosso tricolor do Pici. Então, se você gostou até aqui, repito mais uma vez, deixa o teu like, deixa o um comentário sobre a tua opinião. Agradeço por você ter chegado até aqui. Nada mais importa, apenas a vitória. Uma vitória pode deixar a gente a dois pontos de sair da zona de rebaixamento. Para quem sabe sonhar de sair contra o Cuiabá. Então, vamos para cima.